Oi, pessoal, eu abri a caixa, mas meu celular tá louco que ele parou. Então eu vou começar a mostrar pra vocês o que que veio, tá? A caixa já tá aberta, mas eu não mexi em nada não, ó. Veio assim, tá? O que que veio? Vamos lá. Um refil de frutas vermelhas hidratante. Lembrando que eu tinha falado, mas vou ter que repetir. Esse vídeo é da caixa do ciclo 16. Esse aqui é o último pedido do ciclo, porque eu fiz para completar os 500 pontos para ganhar aquele kit. Então aqui já tá o kit, eu vou mostrar para vocês, tá? Aqui veio a colônia Amó Provoca, é masculina. Dois desodorante Kayak Aerosol. Veio um hidratante acerola e morango, esse aqui é do Empório, e um sabonete líquido acerola e morango. Eu pedi duas paletinhas da Aquarela, essa daqui, daqueles kits lá. Eu vou abrir para mostrar, tá, gente? Vou deixar aqui, até aqui pertinho para lembrar. Veio um desodorante em creme de orquídea, aquele de bisnaguinha. Veio um protetor facial, fator 60, de pele oleosa. Veio um óleo do Mamãe Bebê, que esse aqui é de gestante. Veio um DVD junto com o óleo, vem esse DVD. CD, não sei, acho que é DVD. E agora, o que está aqui é tudo brinde. Eu vou explicar para vocês como que funcionou. Dos 500 pontos, eu ganhei um caiaque Urbe. Esse aqui é a colônia mesmo. Ganhei este hidratante, aconchego, lavanda e vanila. Essa polpa hidratante para as mãos de pitanga. E essa caixa de sabonete de algodão. Ganhei também aqui as sacolinhas, né? Sacolinha. Deixa eu pegar ela. Sacolinha M e sacolinha PP, saquinho, né? Ganhei as amostras. Isso aqui é o quê? Isso aqui é um papelzinho de conferência. E esses dois saquinhos aqui vieram nas paletinhas. E essas caixas de sabonete foi o seguinte. Teve um ciclo aí para trás, acho que foi o 14, eu pedi algumas coisas do Empório e tava uma promoção fazendo 15 pontos, ganhava uma colônia de 50 ml do essencial. Eu pedi, não veio a colônia na minha caixa. Até quem assiste meus vídeos vai lembrar que eu ainda falei que não tinha vindo a minha colônia. Aí agora, passou esse tempo todo, a Natura lembrou e me mandou um aviso lá pelo captação de pedidos que eu tinha um vale-ponto de 14 pontos. E aí eu poderia escolher qualquer produto. Então eu escolhi sabonete porque é o que eu mais vendo. Aí eu escolhi essa caixinha aqui com quatro sabonetes, que é de erva doce. É um esfoliante, um glicerinado e dois cremosos, tá? Tá um cheiro delicioso aqui, gente. Essa caixinha aqui com três de erva doce, três cremosos. Essa caixinha aqui, que é o masculino, três sabonetes homem. Essa daqui, que é a frutas vermelhas, com cinco. E alecrim sálvia, com cinco. Então foi isso. Agora eu vou abrir a paletinha para mostrar. Aqui, gente, ó. Abri para mostrar para vocês. Alguém me perguntou se alguma sombra era mate. É só essa daqui mais escura, ó. Essa daqui. As outras são todas com brilho, até pela luz dá para vocês verem o reflexo do brilho, ó. São todas cintilantes, só uma que é mate. Gente, eu tô procurando uma posição aqui para mostrar
Melhor, é muito linda essa paleta, gente, linda mesmo, compensa muito, tá? Então, é isso, pessoal, se você gostou, clique em gostei, deixe seu joinha aí, deixe seu comentário e é isso, beijinho, tchau, tchau!